Um pouco de suco. Sabe? Vem aqui. Sabe? Toma isso. Você ficou bem fantasiado de galinha pra esse Halloween, mano. Sabe? Sua travessa. Meu irmão vai tirar o lixo e eu vou aprontar com ele. Tô tão cansado. Só vou jogar esse lixo fora e vou descansar. Diga olá para os meus seguidores. Quem faz isso? Sabe, suas pegadinhas não têm graça. Pare com isso. Esse é meu irmão, galera. Que seja. Idiota. Isso vai ser muito legal. Sabe, idiota e suas travessuras idiotas. Steve, uma cobra! Sai de cima de mim! Mãe, ajuda! As melhores ajuda. Pegadinhas, galera! Tão gostoso! Sabe? Vovó! O que é todo esse chocolate espalhado em você? Vem aqui! Não! Você precisa ser mais cuidadosa, minha florzinha. E pronto. Sou pequena. Então, doces não fazem bem para os seus dentes. Meus doces, vovó. Picles são uma escolha muito mais saudável, sabe? Aproveite. E eu também tenho para você este pequeno... Tive uma ideia. Vocês estão prontos para minha nova pegadinha? A cabeça do meu irmão dentro do vidro. Vamos tirar a tampa e colocar aqui dentro. Isso vai ser super assustador. Yeah! Oh, vovó, veja! O que é isso? É o... A cabeça do Steve? Muito bem, sabe? Suas pegadinhas são adoráveis. O quê? Ela não caiu na minha pegadinha. Este é o melhor dia da minha vida. Finalmente, meu turno de 24 horas compensou. Vamos colocar aqui. Posso finalmente aproveitar a Liga dos Campeões em Full HD. Eu só preciso pegar algo pra beber. Uma TV isso, nova? Tô feliz! Com certeza nada vai acontecer enquanto eu estiver fora. Ei, galera, vamos aprontar com o papai. Essa pegadinha vai ser ótima. Vamos, galera, vejam. Está quebrada. Que a diversão comece. Oh, não! Eu quebrei a TV! Silêncio! Sinto sabe? Muito, o papai! O que aconteceu, sabe? Eu acertei com a bola! Papai, eu sinto muito! Foi um não, acidente! Não pode ser! Sabe, você acabou com a minha vida! Tudo por causa do seu computador idiota! Papai, por favor, não chore! Papai, você está tão chateado! Papai, vamos! Foi só uma pegadinha! Beija! Tá tudo bem! Eu ia ter um ataque do coração! Sabe? Isso não é engraçado! O quê? Vida isso! E vai pro seu quarto! Foi só uma brincadeira, papai! Fora daqui! Esses adolescentes! Adultos são tão idiotas! Mas... minha próxima pegadinha vai ser muito melhor! Certo, Jack. Onde eu te coloco? Eu amo Halloween! Tive uma ideia! Olá, galera! Vamos fazer uma pegadinha assustadora na minha família! É Halloween! Vamos! Isso é tão legal, pessoal! Eu vi no YouTube! Então, é assim que vocês vão fazer! Cortem um buraco, uma lupa, bem aqui, um vídeo assustador. Eu sou muito habilidosa. Eles estão vindo. Vou me esconder e virar o projetor para a parede. Sabe, chegamos em casa. Está funcionando? Mãe, tô assustada. Sabe, o quê? O que aconteceu? O quê? Tem um fantasma aqui. Veja, é um fantasma. Um fantasma? Parece quase de verdade. Você é tão esperta. O quê?
Por que estão rindo? Deviam estar assustados, foi uma pegadinha. Você é tão bobinha. Ei, vamos fingir. O quê? Oh, é tão assustador. Isso foi muito assustador. Oh, sabe, não pregue peças em nós novamente. Oh, meu bebê, você é tão inteligente. Eu estava falando sério. Vergonhoso. Vocês estão rindo de mim. Isso ainda não terminou. Eu amo tanto salgadinho. Maravilha. Sabe, você está comendo salgadinhos de novo? Sim, mamãe, eles são deliciosos. Vai fazer mal para o seu estômago. Minha menina. Hã? Mal para o estômago? Já sei o que fazer. Ei, galera, vamos pregar uma peça na mamãe. Vejam, ela está lá. O que eu coloco aqui? Eu vou fazer uma pegadinha do estômago. Certo, vamos ver. Algo assim. Isso. Vamos fazer isso. Vai. Mãe, minha barriga dói. Eu comi muito salgadinho. Sabe, eu te falei pra não Sabe, minha querida, o que está acontecendo? Mãe, está crescendo. Deixa eu ver. Cris, vem aqui, veja. O quê? O que aconteceu? Sua filha, o que está acontecendo com ela? Vocês me acordaram. Espere um pouco. Sabe, você está fazendo de novo. Vovó, pai, me ajudem. Fique aqui. O que é isso? Me ajudem. Blé. Cris, checa o pulso dela, por favor. Surpresa! O quê? Foi uma pegadinha. Óbvio que era. Muito boa, sabe? Isso foi tão engraçado. Já chega, sabe? Mais uma pegadinha, eu vou apagar sua conta no TikTok. Está bem. Eu não acredito nisso. Você, mocinha, já para o seu quarto e pense nesse seu comportamento. Não é justo. Foi só uma pegadinha, mãe. Por que eu? Eu nunca mais vou falar com eles. O que aconteceu com meus pais esse ano? Eles não querem mais comemorar Halloween. E o meu TikTok? Ninguém vai tirar de mim. Ninguém. Eu vou dormir. Porque amanhã é Halloween. Se eu for dormir agora, amanhã chega mais rápido. Uau, estou com tantos seguidores. Meu TikTok está indo tão bem. Sabe, você tem se comportado muito mal ultimamente. Sua mãe tem razão. E é por isso. Me dá isso. É isso mesmo, querida. Por isso decidimos deletar sua conta. Não, não, não! Vocês realmente apagaram minha conta? E sabe, encontrei todos os seus doces e nós vamos comer. Não, meus doces não! Não! Você me acordou, sabe? O que está acontecendo? Eles apagaram meu TikTok! Foi horrível! Sabe? Você está tentando me sacanear de novo? O quê? Não! Não é uma pegadinha! Aqui, eu te mostro! Não está apagada? Meu TikTok ainda está aqui! Mas eles comeram todos os meus doces do Halloween! Eu sinto muito! Vem aqui! Não chore, eu acredito em você! Você acredita? Sim! E tenho uma surpresa pra você! É chocolate! Obrigada, Steve! Tudo certo! Você já é uma mocinha, sabe? Boa noite! Obrigada! Boa noite! O quê? Monstro! Onde? Monstro! Steve, se liga! É minha fantasia de Halloween! O quê? É bem legal, né? Que isso seja meu segredo, ok? Não conte pra ninguém, hein?
Espere! Ele não está bravo comigo! Isso significa que posso sacanear ele! E devo fazer isso agora! Ah, oi! Tão gostoso! E agora a pegadinha? Isso te lembra algo? Ah, eca! Coloca o fone aqui. Mas o que é isso? Oh, não! Hã? Eu fiz cocô! O quê? Aqui, tá vendo? Hã? Sinto muito! Eca! Foi um acidente! Você precisa me ajudar! A mamãe não pode ver isso! Por que eu deveria fazer isso? Porque você é meu irmão! Ok! Espera um pouco! Isso não é cocô? Mas o... É chocolate? Diga olá para os meus seguidores! O quê? Isso foi engraçado? Não! Limpe a cama sozinha! Galera, é assim que se faz uma pegadinha! Ei, mano! Veja só minha fantasia! Tão original! Sim, cara! Sim, meu, é demais! Sim, eu sei! Vou estar aí logo, logo! Ah, o que ele está fazendo? Oh, tive uma ideia! Ei, galera! Meu irmão tá se arrumando para uma festa de Halloween! Deem uma olhada! Ha! Quem tá maneiro? Você está maneiro! Ah, tô brincando. Ou não. Mas primeiro não posso perder a oportunidade de sacanear ele. Viram? Vamos fazer isso. Coloque isso aqui. Assim. Perfeito. É hora da pegadinha. Steve. Que? Quero brincar. Brinca comigo, Steve. Eu tô ocupado. Vamos brincar. Eu disse que eu tô ocupado. Te peguei. Sabe? Que seja. Não me perturbe mais, ok? Minha fantasia! Sabe? Isso foi outra pegadinha? Engraçado, né? Deixa eu ver. Uou! É engraçado? Não foi engraçado. Olha só o que você fez. Steve! Meu plano tá destruído! Eu não tenho como ir à festa agora! Foi só uma brincadeira! Cansei das suas brincadeiras! Toda a família cansou! Aqui! Pegue seu telefone idiota e suma daqui! Não volte nunca mais! Ok? Você não é mais minha irmã! Ela é só uma criança! Será que eu fui longe demais? O que aconteceu com a minha família? Ninguém me ama. Só os meus seguidores me amam. Já chega, Sabi. Chega de pegadinhas pra você. Sabi! Oh, não. Eu deixei todos chateados. Minhas pegadinhas foram muito ruins. É por causa do Halloween. É isso. Eu odeio Halloween. Chega de brinquedos ridículos. Chega de fantasias ridículas. Ai, minha perna. Chega de abóboras. Eu odeio abóboras. Chega. Nunca mais vou comemorar o Halloween. E nunca mais vou sair desse quarto. E essa conta idiota de TikTok? Tô apagando ela. Agora mesmo. Sabe? Chega de TikToks. Não! Devolve! Hã? Devolve! Você ia apagar sua conta do TikTok? Por quê? Porque ninguém me ama mais. Eu te amo. Me dá o telefone. Não. Estamos esperando por você. Steve. Vem, vamos. Vamos. Steve, me deixa. Sabe? Veja. Veja. Ei, querida. Oi, meu bebê. Não. Veja. Sabe, querida? Eu fiz um bolo pra você. Aqui estão seus doces. E confetes. Feliz Halloween, sabe? Tudo isso pra mim? Sim.
Vem aqui, tão querida. Legal! Mas eu achei que ninguém gostasse de Halloween. Oh. O quê? Não, sabe? Nós amamos o Halloween. Estávamos só fazendo uma pegadinha com você. Vamos tirar uma foto em família. É, boa ideia. Sim! Adoro subir no teto. Ah, lá está meu armário. Não é à toa que elogiou minha aterrissagem. Cuidado! Ah, não tô vendo! Você me paga por isso! Você não me pega! Meninas, tem um anúncio importante! Arlequina! Uma competição? Socorro! Uau! Uma competição entre super-heróis? Valendo! Essa tá no papo! Ei! Olha só o prêmio! Queria ter toda essa grana. I am the champion, my friend. Hã? Quais são os pré-requisitos? Ser forte, mas eu não tô em forma. Preciso treinar mais. Vou ganhar na base da trapaça. Vou entrar em forma e ficar forte rapidinho. Bora lá. Muito bem, Lola. Hã? Vai ser moleza, meu bem. Nenhum treino é melhor do que isso, aposto. Você tá trapaceando. Oh, esse hambúrguer é top. Oh, ei, treinador. Bicho, agora. Ufa, agora vamos treinar a parte superior. Yeah? Acho que vai ser fácil. Vamos, ombros. Oh, já sei. Tem uma surpresinha pra ela. Gênio é meu sobrenome. 96, 97... Que tal lubrificar as juntas, aranha? 98, 99, 100. Por que tá tão escorregadio? Aquelas aulas de balé serviram pra alguma coisa? Oh, excelente, Lola! Parabéns! Oh. Ai, que refrescante. Agora é hora de vestir a roupa. Esta aqui. Isso. Vamos nos divertir. Como se atreve? Consigo fazer melhor. Espera só. Onde você? Como? Devolva isso! Ai, querida! Bem, tanto faz. Senhoritas! Vocês não podem... Próxima tarefa? Ser linda! Vamos começar com o rosto. Tenho algo especial. Uma cara nova. Brincadeirinha, a minha é perfeita. Ups! Vou ajudar com a cara nova. Prontinho. Fazer o quê? Sou competitiva. Meu precioso troféu. Agora me ajude a ganhar esta rodada, máscara. Tão relaxante. Mais alguns minutos e vou ficar maravilhosa. Ok, hora de tirar. Já tô me sentindo linda. Não. Que coisa horrível. Oi, Coringa. Maldita máscara. Não me resta escolha. A máscara de teia é a resposta para todos os meus problemas. Isso deve consertar tudo e até dar um toque de mágica. O efeito é tão calmante. Linda por dentro e por fora. Cuidado, meu brilho vai te cegar. Brilho? Faço muito melhor. Oh, nem o Neo consegue escolher uma. Aquela aranha sem graça não é páreo pra isso. Tão macia? Não! O que aconteceu? Minha maquiagem! Você vai se arrepender disso. Pensando bem, já sei como virar o jogo. Canetinha ou delineador? Tanto faz. Pronta? Acho que temos uma vencedora. Você acha? Tô nem aí. Brincadeirinha, pessoal. Preciso dar um jeito nisso. Tão seco. Acho que preciso de algo especial pro meu cabelo. Vamos ver o que eu tenho.
O trançador mágico de cabelo. Um treco pra tirar meleca de nariz? Ah, brincadeirinha. Pegue uma mecha e prenda neste gancho assim. Agora, o gancho passa dentro do buraco. E a engenhoca cuida do resto. Bem, foi fácil e rápido. Talvez eu possa acrescentar uma coisa pra ficar ainda melhor. A teia sempre é útil em qualquer situação. Toda rainha precisa da sua coroa. Fique aí, amiguinha. Vou ganhar essa rodada. Como é que é? Posso fazer melhor. Bem, então tenta. A mamãe diz que fazer penteados é uma ciência. Prontas pra uma demonstração, crianças? Não pisquem, senão vão perder o melhor show de suas vidas. ela enlouqueceu de vez, hein? A poção tá pronta. O que tá acontecendo? O que aconteceu? Meu cabelo! Não era pra ser assim! Ficou horrível! É por isso que prefiro artes. Tô sentindo minha criatividade fluir. Pinte meu cabelo como uma de suas meninas francesas. Pronto, que orgulho de mim mesma. Essa rodada é minha. Uau, ficou irado. Lindo, né? Com licença. Essas tintas são minhas. Até parece que roubei elas. Sai pra lá, garota. Segue-se. Hoje temos prova de matemática. Uma prova? Pode me matar. Uma prova? Uau. Agora vou poder provar minha inteligência e ganhar esta rodada. Mamão com açúcar. X mais Y. Prova de matemática, né? Já sei. Sempre ando preparada para as piores situações. Aí está ela. Minha amada cola. Tenho que ser rápida. A barra tá limpa. Você! O que tá acontecendo aí? Preciso tampar minhas anotações. O que é isso? Só um desenho pro meu crush. meu crush secreto, sabe? Suspeito. Mas continue. Hora de revelar alguns segredos. Isso sim é mágica, bebê. Preciso derrotar aquela aranha chata. É tão fácil quando se sabe as manhas. Você tá colando? Peguei. Vou manter isso longe de você. Óculos legais. Vou experimentar. Maneiro. Santo Thor. Eu tô sonhando ou aquilo. Tô traumatizada pelo resto da vida. Prova. Aqui está, professor. é claro. A mais? Isso. Isso não conta. Ser popular. Isso é fácil. Já sei como fazer isso. Itacopta Meleca Mística. Uau! Quero ser uma estrela do TikTok também. Vou começar agora mesmo. Saca só, pessoal. O mundo virou de ponta cabeça. Vecna, quem? Vamos ver. Ela é mais popular? Quem ela tá enganando? Que fiasco, que fiasco. Para de trapacear. Devolve meu celular. Adoro esse sapato branco. Mas eu gosto do meu crocs laranja. Combina com a minha tiara. O quê? Aqui. Onde? Sai o branco, entra o laranja. Isso vai ser épico. Não tem ninguém aqui? Eu, hein? Ok, pé esquerdo primeiro. Uau, mais confortável do que eu pensei. Espere aí. Não acredito nisso. Que foi? Espuma de barbear? Crocs? Eca! Muito bem, mantenha calma, pense. Ahá, a solução para todos os meus problemas. Perfeito, melhor do que Louboutins. Sapatos para subir a escada do sucesso, bebê. Tô me sentindo uma diva. Então tá. Também posso virar uma diva. Vermelho e azul. Perfeito. Vou tirar as botas. Vermelho no direito. Azul no esquerdo. O que é isso? Um terremoto? Eu te seguro. Sai pra lá. Não preciso de ajuda. Ups, foi mal. Desculpe. Eles já estão aqui? Tem gente demais. Ei, aranha. Boa sorte.
Olá, pessoal! Bem-vindos à nossa competição! Meninas! Oi pra todos! E aí, pessoal? Lá vamos nós! Primeiro desafio, maquiagem! Uhul. Muito Uou. Bem, muito bem! Obrigada! Hã? Quê? Tá vazia? Cadê meus produtos? Você nem tá levando essa competição a sério. Meus produtos estão aqui, pra sua informação. Sou a estrela do show, hã? Lindo, né? Eu sei. 6. 9. Ah, 8. Oh, o que eu faço agora? Nossa, é claro. Aprendi esse truque com a Viúva Negra, sabe? Oh, nada mal. 10. Espelho e batom. Claro, lábios carnudos e coloridos são a chave. Lábios grandes estão na moda, né? Credo! Nossa! Ah, minha nossa! Bem. Lola 1! Naomi 0! Parabéns! Oh, isso não é justo! Ganhei. Não pode ser! Por quê? Vamos fazer uma pausa agora? Muito bem, vamos! Ah, não! Isso não tá funcionando! Preciso ficar à frente dela! Uma aranha! Ah, a pegadinha perfeita! Ei, tem uma coisa nas suas costas! Ah, quê? O que é isso? Hã? Não é a minha mochila! Você é tão fofinha! Isso não pode estar acontecendo! Oi, Tchucuti, minha bebezinha! Isso é o que eu tô pensando! Uau, filhotes de aranha! Agora tenho mais amigas! Elas são tão lindas! Tive uma ideia! Já sei! Mini-aranhas formam um lindo colar! O que pode ser mais marcante do que isso? Tenho que ganhar. E o próximo desafio é... Mostrem seus superpoderes. Yeah. Lola primeiro. Yay! Vou primeiro. Lá vou eu. Com licença. Uau! Espetacular! Obrigada, muito obrigada, obrigada. Agora é a vez da Naomi. Tchau, tchau. Oi, galera. A luz. Meu poder. Estamos esperando. Ela tem superpoderes? Não tenho ideia. Coitada. Superpoder. Já sei o que fazer. Me acompanha. Isso. Pink, pink, pink. Girls, girls, girls. Glitter, glitter, glitter. Trolls, trolls, trolls. Juntas para sempre. Somos Naomi e Lola. Incrível. Ela tinha 4 braços. Legal. Uau. Bem, de nada. Ei, consegui. E a vencedora é... Arlequina. Aqui está seu troféu. Parabéns! Ganhei! Aê! Ah, tô tão orgulhosa dela. Mulher Aranha, mas ela me ajudou na competição. Ia! Ei, Aranha, pra você. Que gentil! Agora nós duas somos vencedoras. E amigas pra sempre. Somos amigas agora. Oh, que gracinha. Bem... Vamos, pessoal. Um segundo. Você vem ou não? Tô indo! Oh!
encontrei. Ah, ups! O que a gaiola tá fazendo aqui? Ah, finalmente livre! Eu posso usar isso. O trabalho está feito aqui. Eu quero sair! Eu quero sair! Nem pense nisso. Suspensão! Eu sei o que você fez. Pare com essas brincadeiras. Olha! Nem posso pensar nisso. Ele peidou. Não fui eu! Não fui eu! Fedorento! Como você vai explicar isso? Hã? O que você tá fazendo? Oh, desculpe! Como você fez isso? Eu sei tudo sobre você. Não faça isso! Feliz aniversário, senhor Morácula! O que está acontecendo? Surpresa! Obrigado, pessoal! Mas eu não sou tão jovem. Melhor? Preciso de mais. Talvez assim? Ainda mais. Mais essas, então? Agora é suficiente. Parabéns! Obrigado, pessoal. Obrigado. Parabéns. 170 anos do Sr. Morácula. A propósito, conheça meu novo namorado. Namorado? O nome dele é Scott. Olá, senhor Buraco. Scott? Por que esse cheiro de cachorro? Porque eu sou um lobo. Lobisomem? Ah, não! Lua cheia! O pior aniversário da minha vida. O planeta dos robôs está em perigo. Para salvá-lo, construímos um robô chamado Marty e o enviamos ao planeta Terra. Sua missão é se misturar com os alunos e encontrar a substância, a chave para nossa sobrevivência. Será que ele completará sua missão? Ou será que falhará? Vamos assistir e descobrir. Hã? Você deve ser um novo aluno. Vamos, vou lhe apresentar para a turma. Certo. Cuidado com as minhas unhas. Como sempre. Turma, atenção, por favor. Sério? Bem, as boas-vindas ao seu novo colega. Olá, humanos. Oi. Ele não pode ser mais popular do que eu. Marty, sente-se ao lado da Lexi. Pessoal, vocês viram isso? Esquisito. Algo de errado com esse cara. Classe, o tema de hoje são ímãs. Os ímãs produzem um campo magnético. É o meu pior inimigo. Esse campo magnético é invisível, mas é responsável pela propriedade mais notável de um ímã. Uma força que puxa ferro, aço, níquel, cobalto. Sim, e eu tô bem. De quem é essa brincadeira? Certo, Marty, vá até o quadro. Ufa! Terminei! Isso não está certo, Marty! Iris, está certo? Sim, Marty, está certo! Viu só? Pare com isso! Já chega, vá para o seu lugar! Ei, vou dar uma festa hoje. Eu tenho um compromisso. Oh, é para o Marty, não para você. Ah.
Pra você, Lexi. Ei, galera, olha, ele tá comendo metal. Vejam, é chocolate. Querem provar? Claro. É bom. Obrigada, Martin. Tchau, Lexi. Uau, o que é isso? Isso pertence ao armário. Oh, não, ele tá vindo pra cá. Espere um minuto. Isso foi estranho. Oi, Martin. Você é um novato, certo? Gesto desconhecido. Erro 101. Solução: papel tesoura. É melhor eu ir. Ninguém por aqui. Eu vou entrar. Deve estar aqui. Hã? É disso que preciso. Você precisa descansar. Querido, você tem razão. Ufa, essa foi por pouco. O quê? Um milhão de likes? Como isso é possível? Preciso de um pouco de ar fresco. Quê? Marte é um robô! Eu sabia! Vou contar pra todo mundo! Eu deveria espioná-lo! A gente Lexi está pronta! Lexi, não se esqueça do lixo! Tá bom, mãe! Ok, entendi. Chefe, vamos ver o que ele está escondendo. Eu tenho que ir. Não tem ninguém aqui. Quem está aí? O rato caiu na armadilha. O que está acontecendo? Eu faço as perguntas aqui. Você é um robô? Sim, sou um robô. E abaixa a luz. Eu sabia! Por que você parece um humano na câmera quando na verdade é um robô? Como você faz isso? Mas como? Vamos nos ajudar. Ok, mas só se você for embora depois. Vamos até o café, então. Seus ingressos, por favor. Ok, e agora eu vou verificar vocês. Ok, você está bem? E agora você? O que foi isso? Foi a minha chave. Ok, vou checar você de novo. E o que foi dessa vez? Eu sou um robô. Ótima piada, podem entrar. Isso vai ficar melhor com óleo. Óleo de motor? Que loucura! Ok, vou aproveitar a minha refeição. Marty! Desculpa! O que eles estão fazendo? Estão se beijando. Assim? Ok, eu vou te ajudar. Uau, Marty! Nosso plano funcionou! Sou popular de novo!